from a friend of a friend. And that dick was a 10 out of 10. Call me crazy, I don't care. You walk in my bed. Desculpa, eu não tô entendendo. Entendendo? Das duas, uma. Ou é burra ou é sonsa. Não, sonsa eu não sou. Ótimo, então é burra.